Vou-te dar o telemóvel, mas não nos voltes a filmar, estás a ouvir? Anda cá isso. Xidri, fica calmo, fica calmo. Caga no gajo. Agora. Caga no gajo, caga no gajo. Já, pega esse. Ó, ó. E lá essa cena do Cipino Paro, como é que está? Ai, ó. Só roubou-se a dama, não roubou. Estás parvo o quê? Tem calma, Minguito. Não me irrites, boy. Minguito, tem calma. Ai, ó. Vais-me bater, é? Nisso, tem calma. Vais-me bater. Bate lá. Sim, bate então, lá. Então.